Miguel. Origem, hebraico. Significado: Miguel é um nome masculino e tem origem no hebraico Micael, formado a partir da junção dos elementos Micaia e El, significando quem é como Deus. Este nome é citado 5 vezes na Bíblia como um arcanjo e é tido como um símbolo de humildade diante de Deus. Arthur. Origem, celta. Significado: Arthur é um nome de origem incerta, que possivelmente surgiu da língua celta, a partir do termo Artva, que quer dizer literalmente pedra. Outra possibilidade seria a união dos elementos arte, que quer dizer urso, e ur, que significa grande. Heitor. Origem, grego. Significado: Heitor, significa aquele que guarda, aquele que retém o inimigo. Tem origem no grego Hector, a partir da raiz ekein, que quer dizer possuo, tenho em meu poder. Desta forma, o nome tem o sentido de aquele que guarda ou aquele que possui. Bernardo. Origem, alemão. Significado: o nome Bernardo é formado pela junção dos elementos germânicos bar, que quer dizer urso, e hart, que significa forte. Por extensão, tem o sentido de forte como um urso, e carrega a simbologia e os atributos inerentes a esse mamífero, especialmente a força. Tel. Origem, grego. Significado: Tel é um nome próprio de origem grega. Surge a partir de Theos, cujo sentido literal é Deus. Essa era a forma como muitos deuses gregos eram chamados até que, com a chegada do cristianismo, Theos passou a designar Deus, figura central das religiões abraâmicas. Davi. Origem, hebraico. Significado: tem origem no nome hebraico David, Dawid, que significa o amado, querido, predileto. Davi foi o mais famoso rei de Israel, que reinou durante o século X a.C. Ele foi responsável pela expansão da sua nação. Gabriel. Origem, hebraico. Significado: Gabriel, significa homem de Deus, homem forte de Deus, fortaleza de Deus, mensageiro de Deus. Gabriel tem origem no hebraico Gabriel, composto pela união dos elementos Geber, que significa homem, homem forte, e El, que quer dizer Deus. Pedro. Origem, grego. Significado: com origem no nome grego Petrus, este a partir da palavra Petra, uma tradução do aramaico Sifes, que significa literalmente pedra, rochedo. Pedro é um dos nomes próprios mais difundidos no mundo todo e está presente em vários idiomas. Samuel. Origem, hebraico. Significado: o nome Samuel tem origem no hebraico Shemuel, que quer dizer literalmente seu nome é Deus. O primeiro elemento tem relação com o aramaico Shem, Shima, Sham, que significa nome, e o segundo, El, quer dizer Deus, Senhor. Lorenzo. Origem, espanhol, italiano, latim. Significado: Lorenzo é uma variante espanhola e italiana do nome Lourenço, que tem origem no latim Laurentius, que significa natural da cidade de Laurento. Laurento era o nome de uma cidade italiana situada às margens do Mar Tirreno, atualmente chamada de Paterno. Este também é o nome de um santo vivido no século III. Benjamim. Origem, hebraico. Significado: Benjamim, significa filho da felicidade, filho da mão direita, o bem-amado. O nome Benjamim deriva do hebraico Ben-Yamin, junção das palavras Ben que significa filho, e Yamin, que significa mão direita. Mateus. Origem, latim, hebraico, grego. Significado: Mateus, significa dom de Deus, dom de Javé, presente de Deus, dádiva de Deus. Mateus é uma variante do nome Mateus, este originado no hebraico Matia, chegou até a língua portuguesa através do latim Mateus. Significa dom de Deus. Lucas.
Origem, grego. Significado: o nome Lucas tem origem no grego Loukas, um apelido do original Loukanos, que quer dizer da Lucânia, Lucano. O nome Loukanos vem da raiz laik, lakouluk, que originaram a palavra lux, que significa luz, por isso também é atribuído a Lucas o significado de luminoso. Benício. Origem, latim, espanhol. Significado: Benício, significa abençoado, homem bom, aquele que vai bem ou o que está sempre bem. No entanto, existe outra versão que alega ser Benício uma variação espanhola do latim Vinicius, que também deu origem aos nomes Vinício e Vinícius. Gael. Origem, irlandês. Significado: Gael, significa belo e generoso, de origem irlandesa, o que protege ou o protegido. O nome Gael tem não só uma, mas várias possibilidades de étimo. Algumas teorias e estudiosos da onomástica acreditam que o nome teria surgido a partir do bretão Gvernael. Joaquim. Origem, hebraico. Significado: o significado de Joaquim é o Senhor concedeu, ou morada de Deus. Joaquim é um nome muito bonito e surgiu de uma origem bastante conhecida, do hebraico, que significa o Senhor concedeu, ou morada de Deus, isto é, significa uma pessoa abençoada, que tem fé, ou que é guiada por Deus. Nicolas. Origem, grego. Significado: Nicolas. Tem origem no nome grego Nikolaos, Nicolau, em português. É o resultado da junção dos elementos Niki, que significa vitória, e Laos, que significa povo, da qual resulta vitorioso, o que vence com o povo, o que conduz o povo à vitória. Henrique. Origem, alemão. Significado: Henrique tem origem no nome germânico Eimerich, composto pela união dos elementos en, que significa lar, casa, e rik, que quer dizer senhor, príncipe, poder. Dessa junção, resulta o significado senhor do lar, príncipe do lar ou governante da casa. Rafael. Origem, hebraico. Significado: o nome Rafael tem origem no hebraico Refael, nome composto pela união dos elementos Refa, que significa curou, e El, que quer dizer Deus. Significa Deus curou ou curado por Deus. No cânone católico, Rafael é mencionado no livro apócrifo de Tobias como um dos 7 arcanjos. Isaac. Origem, hebraico. Significado: Isaac é a versão em inglês de Isaac. Tem como origem os nomes hebraicos Itshak e Itzak, os quais derivam da palavra Tzak, que literalmente quer dizer ele irá rir. Por extensão, o nome tem o sentido de filho da alegria. Trata-se de um nome bíblico cujo significado é encontrado na Escritura Sagrada. Guilherme. Origem, alemão. Significado: Guilherme tem origem no nome germânico Wilhelm, composto pela união dos elementos Will, Vilja, Vailja, que quer dizer vontade, desejo, e Helm, Eus, que quer dizer proteção, capacete. Significa protetor decidido ou protetor corajoso. Murilo. Origem, espanhol. Significado: Murilo é o diminutivo das palavras, em espanhol, muro, parede, muro, ou murala, muralha, de modo que Murilo significa pequeno muro, pequena parede ou pequena muralha. Luca. Origem, grego. Significado: Luca, significa habitante da Lucânia ou aquele que pertence à luz, o luminoso. Luca é uma variante italiana do nome Lucas, assim como o também comum Luca. Etimologicamente, o nome Luca vem do grego Loukas e significa habitante da Lucânia. Gustavo. Origem, escandinavo. Significado: Gustavo, significa protegido por Deus, pessoal dos godos ou convidado glorioso. Gustavo tem origem no nome suco Gustav, a partir do germânico latinizado Gustavus, quer dizer protegido por Deus.
Nesse sentido, significa pessoal dos godos. João Miguel. Origem, hebraico. Significado: João Miguel é um nome composto por dois nomes de origem hebraica, João, Yohanan, que quer dizer agraciado por Deus ou Deus é cheio de graça, e Miguel, Micael, que quer dizer quem é como Deus, cujo significado sugere que ninguém é como Deus. Noa. Origem, hebraico. Significado: Noa é um nome inglês e bíblico, de origem hebraica. Surge na forma de Noá, que por sua vez teria surgido a partir da palavra Noach, descanso. Noa é uma variação bastante popular na língua inglesa, considerada o equivalente em português de Noé e significa descanso, repouso ou, ainda, de longa vida. Filipe. Origem, grego. Significado: Filipe, significa amigo dos cavalos, o que gosta dos cavalos, o que ama a guerra. Filipe tem origem no nome grego Filipos, formado pela junção das palavras philos, que significa amigo, e hippos, que quer dizer cavalo. Significa amigo dos cavalos. Anthony. Origem, inglês, grego, latim. Significado: Anthony, significa valioso, de valor inestimável, digno de apreço. Nome largamente utilizado no idioma inglês, cujo étimo é o nome latino Antonius, decorrente por sua vez do grego Antonius, que significa valioso, de valor inestimável, digno de apreço. Enzo. Origem, alemão, italiano. Significado: Enzo, significa senhor do lar, príncipe do lar, governante da casa, gigante, o que vence, vencedor, ou ainda, natural de Laurento. Enzo é possivelmente uma versão italiana antiga do nome alemão Reis, que é um diminutivo de Irish, Henrique, em português. João Pedro. Origem, grego. Significado: João Pedro, significa rocha protegida por Deus, rocha abençoada por Deus ou agraciado por Deus feito uma rocha. João Pedro é um nome composto formado pela junção de João, de origem hebraica Yohanan, e Pedro, do original grego Petros. Pietro. Origem, italiano, grego. Significado: Pietro é considerado a versão italiana do nome Pedro, que ficou historicamente conhecido por ter sido um dos supostos apóstolos de Jesus Cristo. Assim como Pedro, este nome tem origem no grego Petros a partir da palavra Petra, uma tradução do aramaico Sifes, que significa literalmente pedra, rochedo. Brian. Origem, irlandês. Significado: Brian, significa colina, montanha, nobre, forte, virtuoso ou aquele que é forte. O nome Brian, assim como a sua variante mais comum, Brian, tem a sua origem no gaélico, língua celta originária da Irlanda. Daniel. Origem, hebraico. Significado: Daniel, significa o Senhor é meu juiz, Deus é meu juiz. O nome Daniel tem origem no hebraico Daniel e é formado pela junção dos elementos Dan, que significa literalmente aquele que julga, juiz, e El, que quer dizer Senhor, Deus. Pedro Henrique. Origem, alemão. Significado: o nome Pedro Henrique significa pedra, rochedo e senhor do lar, príncipe da casa. Muito popular no país, Pedro Henrique é um nome composto formado pela união de dois nomes de sexo masculino, onde separados, temos Pedro, um nome de origem grega que significa pedra, rochedo. Enzo Gabriel. Origem, hebraico. Significado: Enzo Gabriel, significa homem de Deus que é senhor do lar. É um nome composto formado pela junção de Enzo e Gabriel, nomes de origens distintas, italiana ou germânica e hebraica ou bíblica respectivamente, e que juntos fazem uma bonita combinação de nome de batismo. Leonardo. Origem, alemão. Significado: Leonardo, significa valente como um leão, forte como um leão.
Leonardo tem origem no nome germânico Leonard, formado pelos elementos Livan, que quer dizer leão, e Ardo, que significa valente, corajoso, ousado. Vicente. Origem, latim. Significado: Vicente, significa o que está vencendo, o que vence, aquele que conquista, vencedor, conquistador. Vicente é originado a partir do nome em latim Vincentius, deriva de vincentei, particípio passado do verbo vincere, que significa vencer. Valentim. Origem, latim. Significado: o nome Valentim é uma variante antiga em português de Valentino, que tem origem no latim Valentinus, um diminutivo de velas, valentes, que significa valente, forte, vigoroso, cheio de saúde. A forma Valentim foi encontrada em Portugal em documentos datados da primeira metade do século XVI. Eduardo. Origem, inglês. Significado: Eduardo, significa guardião das riquezas, protetor das riquezas ou guardião rico. Tem origem no nome germânico Adalard, composto pela junção dos elementos EAD, que significa rico, próspero, e Veard, ward, que quer dizer guarda, guardião. Antônio. Origem, latim, grego. Significado: Antônio, significa valioso, de valor inestimável, digno de apreço. Nome do latim Antônius, origina-se do grego Antonius. Há estudos que sugerem que o nome Antônio tenha vindo do grego Antheus, que quer dizer alimentado de flores. Emanuel. Origem, hebraico. Significado: Emanuel, em hebraico, Deus em mim, em latim, Emanuel, é um nome profético citado em Mateus 1:23, e ele será chamado Emanuel, que significa, Deus conosco, para se falar a respeito de Jesus, o Cristo, por este ter cumprido dezenas de profecias que anunciavam a vinda do Messias, segundo traduções cristãs. Davi Luca. Origem, grego. Significado: Davi Luca, variação do nome Davi Lucas. Significa o amado que vem da Lucânia, querido luminoso, predileto e iluminado. É um nome composto por dois nomes de origens diferentes, Davi e Lucas. Davi surgiu a partir do nome hebraico David, derivado de DWD, que significa amado, querido, predileto. Bento. Origem, português, latim. Significado: Bento é uma variante do nome Benedito, considerado por algumas pessoas como o diminutivo deste nome. A raiz etimológica de Bento está na palavra do latim benedictus, que deriva de benedico, que quer dizer pedir proteção divina em favor de alguém, significa bendito, abençoado, louvado. João. Origem, hebraico, grego. Significado: o nome João tem origem no hebraico Yohanan, composto pela união dos elementos Yah, que significa Javé, Jeová, Deus, e Hana, que quer dizer graça. Significa Deus é gracioso, agraciado por Deus, a graça e misericórdia de Deus, Deus perdoa. João Lucas. Origem grego. Significado: João Lucas, significa o luminoso abençoado por Deus. João Lucas é, sem dúvida, um bonito nome composto que é formado por um nome de origem hebraica e outro de origem grega. Ele reflete a proteção divina. João é um nome que tem origem no hebraico Yoshanan, que significa Deus é cheio de graça ou agraciado por Deus. Caleb. Origem, hebraico. Significado: o nome Caleb é um nome bíblico. Sua origem é hebraica. Surge de Caleb, que significa literalmente cão, cachorro. Caleb foi um dos espiões enviados por Moisés a Canaã, conhecida como a Terra Prometida. Levi. Origem, hebraico. Significado: Levi, significa ligado, unido ou vinculado a alguma coisa ou alguém. A origem do nome Levi é hebraica.
Surge do hebraico lui e significa ligado, unido ou vinculado a. No Novo Testamento, Levi é o nome de Mateus, antes deste ter se tornado apóstolo de Jesus. Vitor. Origem, latim. Significado do nome Vitor. O nome Vitor tem origem no latim vitor, que significa literalmente vitorioso, sendo este a variante em português de Vitor. Encontrado na Inglaterra por volta de 1200, a versão Vitor é utilizada também na língua portuguesa. Enrico. Origem, alemão, italiano. Significado, Enrico, significa governante da casa ou príncipe do lar. Enrico e é a variante italiana do nome Henrique. Enrico é um nome italiano, baseado no nome de origem germânica Emmerich, que junta os elementos em, que quer dizer lar, casa e rique, que significa domínio ou poder. Cauã. Origem, tupi. Significado, Cauã é um nome brasileiro de origem indígena, mais concretamente de origem tupi. Significa gavião. Esse era o nome que os índios tupis davam a todas as aves de rapina da família do falcão. Deixe seu joinha. Compartilhe. Ative o sininho. Inscreva-se no canal.